Boa noite. É aqui, neste estúdio, onde já se encontram os candidatos que acontece um importante debate para o governo do Estado. Eles vão apresentar suas propostas para governar o Rio Grande do Sul nos próximos 4 anos. O debate é baseado em perguntas e respostas entre os candidatos, 2 blocos com tema livre e 2 blocos com assuntos determinados. Logo depois de Pantanal. Até daqui a pouco.